Olá, tudo bem com você? Sou Daniele Jardim, hoje em parceria com a Ateliê Mag Arts venho demonstrar mais uma aulinha. Hoje eu vou estar usando o kit universal Quem Me Quer, que vem composto por um rostinho, um corpinho, um pezinho e um bracinho, ok? Ele é dessa forma, ótimo para fazer peças pequenas, né? Bonequinhas pequenas. Amei, amei, amei. Tô apaixonada por esse kit aqui. E eu super indico, ok? Quem quiser dar uma olhadinha, passa lá no ateliê magarts.loja2.com.br. Eu vou estar deixando o link da loja da Mag Arts na descrição do vídeo, ok? Então, eu vou começar aqui com um roxinho. Eu já trouxe tudo modeladinho, que hoje vai ser uma aulinha um pouquinho mais extensa. Então, eu já trouxe, tá? Eu aqueci na minha sanduicheira, ferro, outra peça. E daí, eu modelei, certo? Selei com. Eu fecho com a cola quente, tá? E agora aqui, eu sombrei ela de cerâmica clara em volta, daí fiz uma luz aqui de siena natural, ok? Terra de siena natural. Fiz esse sombreamento aqui na boquinha, tá? Eu peguei um palito de ponta bem fina e desenhei o olhinho, a boquinha e a sobrancelha, ok? Eu já pintei um olhinho ali. Agora eu vou vir aqui com vocês e vou pintar o outro olhinho. Vou hidratar o meu pincel. Eu venho aqui pintando. Venho preenchendo essa gota, porque é formato de gota, né? Aqui eu já vou deixar ele secando para a gente continuar nas outras peças, tá? Eu vou mostrar aqui para vocês, deixa eu deixar aqui no cantinho as pecinhas, o corpinho, tá? Eu modelei na cor pele e eu fiz o sombreamento, tá? As perninhas eu fiz o sombreamento em volta, dei a luz seca no meio e pintei a parte de baixo. Você pode tanto pintar quanto modelar, tá bom? Então eu resolvi pintar e colei um botãozinho para fazer o sapatinho dela. E daí os bracinhos, tá? E o narizinho dela, que eu resolvi fazer assim também, tá? Esse narizinho eu mostro lá no vídeo da ponteira gorduchita, tá? Eu vou deixar no link do vídeo também. E o roxinho também é bem parecido com o do gorduchita, só muda um pouco o modelo do roxinho, né? Mas é isso aqui. Então, hoje eu vou estar trabalhando com uma caixa de MDF com vocês. Peguei aqui, ó. O que que eu fiz aqui? Primeira coisa, eu passei uma mão de branco nessa parte aqui, onde eu pintei, tá? Na parte de dentro, aqui nessa parte aqui, ok? Né? Tudo em volta aqui, mas no meio não. Eu não passei branco, tinta branca aqui no meio. É, dentro eu passei tudinho dentro também, dos lados, quer dizer, embaixo eu passei branco. E dos lados eu fiz igual na tampa, eu só não passei nessa parte aqui porque eu iria colar, tá? Daí eu peguei, lixei a minha caixa, porque após você passar a primeira demão de tinta, ela vai ficar áspera e você necessita de estar lixando, ok?
para ela não ficar áspera e não ficar uma coisa assim estranha para você vender, né? Tá. Daí eu peguei, usei a cola branca, daí eu vi certinho o tamanho da minha caixa. Essa aqui é uma 16 por 16. Daí eu vi certinho, deixei meio centímetro de cada borda, cortei o meu papel que eu queria usar, que eu escolhi esse verdinho lindo aqui, tá? E esse papel é um papel duplo. Essa parte de dentro eu não colei para mostrar para vocês. Papel do scrapbook, tá? Ele é esse aqui e o avesso é essa parte aqui, onde eu coloquei na parte de fora, da parte de baixo da caixa, tá? Tudo usando cola branca de artesanato, tá? Eu passo a cola, coloco papel, puxo com uma espátula para ver se, para tirar todo e qualquer bolha, para não ficar nada, para não ter imperfeição. E ainda eu, a sobra do, eu gosto de usar rolinho, tá? Eu não uso pincel nessa hora. E daí eu pego e o que sobra no rolinho da cola, eu passo em cima aqui, tá? Para ele impermeabilizar também. Ok? Ficando assim, tá? E aqui na parte de dentro eu também vou estar passando a cola e colando aqui o fundo, tá? Uma opção minha que eu quis, tá bom? Eu vou trabalhar mais com a tampa, porque senão o vídeo vai ficar muito extenso pra gente tá mostrando tudo, tá? O que que eu vou fazer aqui agora? Eu vou pegar o meu marrom, eu vou estar usando o marrom mesmo, tá? Esse tom aqui. E vou pegar um pincel chanfrado, pegar um pedacinho de fita para mim trabalhar a tinta, pegar um papelzinho, um guardanapo, né, pra tá secando o pincel, vou hidratar bem o meu pincel, mesma coisa que a gente faz o sombreado no EVA, tá? Eu vou pegar minha tinta marrom. Pego aqui na ponta. Aliás, eu posso, como é caixa, eu posso estar pegando mais, tá? Não é que nem eu venho, trabalho e venho passando aqui, ó, na parte do papel, ok? Eu não vou trabalhar na caixa agora. Mas daí você olha e fala assim: "Nossa, mas tá saindo para fora". Não tem problema, porque depois a gente vai fazer o contrário também. Ficando assim. E essa parte a gente vai fazer nas três partes iguais, tá bom? Ó, ficando assim, tá? Agora eu vou vir pelo lado de fora aqui, essa parte aqui, tá? Aqui. E vou estar fazendo a mesma coisa, só que eu vou usar um pincel um pouquinho menor. Ou ele mais pontudinho, tá? Que eu vou pegar mais, eu quero pegar mais essa parte aqui, rente ali. Vou hidratar, tiro o excesso. Agora eu trabalho com menos. E vou trabalhar aqui direto na caixa. Olha, fica assim, tá? Ele não fica desse jeito aqui, ó, manchadinho. Ok? Farei isso nas outras três partes, tá bom? Ficando assim, tá bom? Agora eu vou trabalhar com uma carimbeira marrom, dessa aqui, tá? Eu vou tá pegando e vou tá trabalhando aqui, ó. Nas beiradas dela. Entra um pouco pro lado, entra um pouco pro outro lado. Venho por aqui também, ó. Tá? Faço isso nos quatro lados iguais, ok? Ó, terminei. Ficando assim, tá?
Só pra ela dar um. E fiz na parte de baixo também, tá? Ó. Fiz tudo em volta. Pra quem não tem essa carimbeira, pode estar trabalhando com a própria tinta e uma esponjinha. Deixa eu ver se eu tenho alguma esponjinha aqui pra mostrar pra vocês. Ó, essa aqui é uma esponja de cozinha, tá? Eu pego, tiro a parte verde dela, pego, dobro aqui, ó. Deixa eu tirar a caixinha daqui que eu vou ficar mais fácil pra mostrar. Eu pego e dobro aqui, ó. Uma pontinha na outra. Essa pontinha aqui é junto e essa outra junta aqui, tá? Ela vai formar, e a pessoa chama de bonequinha, tá? E você vem com aquele elástico de dinheiro, enrola aqui. Daí vai formar uma almofadinha aqui, tá? Daí você vai na tinta, molha ela primeiro pra ficar um pouco úmida, tira o excesso, vem aqui, daí bate bem no. Na superfície que você tiver, tá? E vem na caixa fazendo a mesma coisa, ok? Não é difícil. Não tem a carimbeira? Não tem como fazer? Tem sim. Essa maneira é muito boa. Essa aqui minha já tá até velhinha. Tá bom? Então vamos continuar. Agora eu vou trabalhar com a parte de cima da caixa, tá? A tampa. Eu vou pegar aqui, vou escolher um cantinho aqui da minha caixa, que vai ser essa parte aqui. Ó, vai ser essa parte aqui, tá? A caixa vai ficar assim. Essa parte aqui que eu vou usar. E vou fazer um. Deixa eu guardar minha tinta. Vou trabalhar aqui com um scrap nela, tá? Um pequeno. Pra gente ter pra ter noção, para o pessoal ter noção de tudo um pouco, né? Que são as florzinhas que eu faço, tá? De scrap, muito, muito legal, muito fácil de fazer. Aqui são alguns papéis que eu usei no tom da caixa, tá? Esse aqui é o mesmo, mas eu vou usar essa parte. Eu vou estar usando esse aqui, que tem um tom poá embaixo. E esse aqui, em vez de poá, eu vou estar usando. Não, esse aqui, desculpa, eu não vou usar esse xadrez. O xadrezinho, eu vou fazer depois uma florzinha com vocês para estar colocando no vestidinho da boneca, tá? Então eu vou trabalhar com essa parte mesmo, ok? Então vamos lá. Como eu vou fazer? Eu vou trabalhar ele assim, tá? Eu vou. Deixa eu ver se eu consigo arrumar melhor aqui para vocês estarem vendo. Ó, eu vou estar colocando a minha peça. Eu trabalho com fita dupla face, tá? Eu vou pegar uma mais larga aqui, porque o papel é maior. Quem não tem, pode trabalhar com a tinta branca também, tá? Eu vou pegar a minha tesoura. E só passo aqui outra novamente e corto. Tá, vai ficar as duas pontinhas aqui. Isso aqui ficou bem rente. Eu venho, pra mim tirar pra facilitar, eu venho e forço bem as pontinhas aqui, tá? Aqui, aqui. E daí eu só tiro. Parte ali e venho colando aqui, ó. Eu vou colar ela de ladinho, tá? Essa parte aqui, que é a menorzinha, essa daqui tem, se eu não me engano, é 8 por 8,5 por 8,5. Esse quadradinho aqui para uma caixa 16 por 16, ok? Isso mu varia muito com a caixa que você vai usar. 8,5 por 8,5. Essa aqui é 6,5 por 6,5, ok? Essa aqui eu vou estar colocando ela assim. Deixa eu mostrar. Primeiro, deixa eu mostrar para vocês como ficou. Bem legal, né? E essa aqui eu vou estar colocando ela assim, tá? Opa.
Ok. Mas antes, eu vou vir com a minha rendinha aqui. Esses papeizinhos de renda, sabe? Rendado. Eu vou vir com ela aqui e vou colar. Daí agora, eu vou pegar uma fita a mais fina, tá? Eu venho, colo aqui, colo ali, duas partes, tá? Vou também, forço pra mim ter mais facilidade pra tirar, né? Isso aí, ó. Agora eu venho aqui, vou medir mais ou menos aonde eu quero e forço. Daí agora eu venho com essa parte aqui. Não, acho que eu não vou fazer daquela parte. Ó, a gente muda tudo na hora, tá? Isso é normal. Eu venho com a mais fina também. Corto, coloco aqui. Tudo retalhos de papéis, tá? Papéis para scrap. Ok? Coloquei. Fazer o mesmo processo. Vou ver certinho como eu vou colar aqui. Tá? E tem mais essa partezinha aqui. Essa aqui ela mede 5 por 2,5. Tá? A gente vai ver onde vai ficar melhor. Acho que eu vou colar aqui nessa parte de baixo aqui, tá? Depois que eu colar tudo, eu mostro pra vocês terem noção de como ficou, tá? Essa aqui eu posso colar uma maior, porque o pedacinho ali é mais largo, de colar uma só. Aqui. Aqui, ó. Tá? Papelzinho, o outro papel de baixo, esse aqui e esse pedaço aqui. Agora eu cortei aqui uma florzinha, olha que fofa, tá? Vocês encontram em papéis de scrapbook, talvez papéis elementos, porque daí tem para recortar vários pedaços, várias flores, bem, vários elementos mesmo, tá? Fica muito legal. Agora aqui eu vou estar trabalhando com a fita banana, tá? Que é essa fita aqui. Todo mundo conhece, né? Eu vou pegar meu estilete, vou arrumar isso aqui porque ela tá tortinha. Vou tirar um pedacinho aqui. E vou vir colando. Lá, quase tirei. Aqui no meio, tá? Eu venho, tiro a parte da fita, vou ver onde vai ficar melhor e colo. Olha que bacana, ela fica em alto relevo, tá? Ó, e só fica coladinha no meio, bem legal, né? E aqui nesse cantinho eu quero colar uma florzinha. Deixa eu fechar mais a minha flor. Não sei se eu colo aqui ou aqui. Acho que eu vou colar aqui ela. Eu vou colar ela também com um pedaço de fita banana, só que menor. Aí, olha como que eu fiz. Tá vendo? Eu colo aqui, tá? Atrás da minha florzinha. Quem quiser adquirir essas florzinhas, eu tenho na minha lojinha lá, tá? Eu mesma produzo essas aqui. Olha. Daí depois eu vou estar fazendo uma menorzinha com vocês. Olha. Linda, né? Agora vamos para nossa bonequinha. Vamos lá.
Vamos terminar o roxinho dela, né? Então, aqui, eu vou pegar meu cerâmica, o meu pincel, tiro o excesso, pego uma pontinha e venho aqui contornando o olhinho, tá? Mesma coisa do outro lado, tá? Agora eu venho aqui na sobrancelha, na parte de baixo. Deixa eu molhar esse pincel. Ó, eu pego na parte de baixo aqui da sobrancelha e venho. Tá bom? Mesma coisa do outro lado. Agora, embaixo da boquinha, do contorno da boquinha, tá? Faço também, ok? Agora, eu vou fazer a mesma coisa com o branco. Sempre tem, né? Ó, tá? Ficando assim, certo? Fecho minha tinta. Pegar a preta agora para fazer os contornos. Quem quiser usa preto, quem quiser pode usar marrom. Fica bem legal também. Mas não é essa aqui. Vou pegar meu pincel e vou hidratar, tirar um pouquinho dessa tinta preta, vou diluir um pouco ela. Lavar meu pincel para tirar o excesso. Vou pegar aqui um pouco dessa tinta e venho aqui contornando, tá? Volto novamente para reforçar. No outro lado, a mesma coisa. Tá? Agora vamos para os cílios. Puxo um, dois, três. Tá? Certo? E vamos à boquinha. Chego no meio, paro, venho do outro lado para encontrar. Tá, eu vou fazer os cantinhos aqui. Tá bom? Agora eu vou pegar e vou colar o meu narizinho, tá? Pegar minha cola instantânea. Vou vir aqui no rostinho, bem embaixo do narizinho, do olhinho, perdão. Vou dar uns apertãozinhos aqui pra colar. A tinta branca, pincelzinho aqui, vou tirar o excesso e vou dar uma marquinha aqui no nariz, tá? Olha, fofinha, né? Agora eu vou pegar o meu pinta bolinha, o número 3. Pego a tinta branca e venho, passo o pingo na parte de cima. E agora eu pego o número 1 e faço mais dois, descendo o olhinho, tá? Pro lado de fora.
ficando assim. Ok? Então, agora eu vou deixar ele aqui. Vou pegar esse aqui, que eu não sei o nome, vocês me desculpem, para fazer o cabelinho, tá? Eu vou tentar me informar. Se eu conseguir, eu deixo o nome daí, tá bom? Então, eu vou estar pegando e vou estar puxando aqui uma certa quantidade, tá? Aqui não tem problema. Posso também estar pegando e fazendo aqui na mão. Eu não sei se vai dar muito certo não na mão. Vamos tentar, né? Vou pegar várias voltas, eu não tô nem contando aqui, tá? Ok, aqui eu vou vir. Deixa eu ver se eu consigo cortei, tá? Só que eu preciso de um pedacinho desse cabelo. Porque eu vou. Tiro aqui da minha mão, tá? Lá sobrou uma volta aqui. E vou passar aqui dentro. E venho e faço uns dois nós nela, tá? Nessa fiozinho de cabelo que eu tirei. Volto mais um. Eu já perdi a ponta, tá aqui. Aqui, ó. Dei o nó. Agora eu pego, coloco a mão aqui no meio e vou cortar bem na parte aqui de baixo. Olha. Aqui eu vou puxar o cabelinho dela. Depois a gente acerta, tá bom? Ó. Aqui é a mesma coisa. Eu adoro esse cabelinho, gente do céu. Vamos procurar não perder o meio, porque eu quero. Olha só. Então, eu peguei, daí agora eu fiz assim, né? Aqui tá o meio onde eu fiz o nó, tá? Eu deixei esse meio. Eu vou tá pegando e passando cola aqui na cabecinha dela. Agora eu vou usar cola quente, tá? Eu vou estar passando aqui em volta, tá? Mais ou menos assim. Depois eu tenho que passar aqui também, mas vamos devagar. A cola esfria e nós não colamos é nada. Então vamos lá. Aqui, agora eu venho apertando, tá? Tá, se faltar cola, faltar cabelo, a gente faz mais uma mexinha. Mas a gente acerta esse cabelinho. Esse cabelinho é lindo. Vou fazer um lacinho também para colocar no cabelinho dela. Agora eu vou reforçar essa colinha aqui do lado. Passar aqui do ladinho. Então, aqui, ó. Eu fiz só mais uma mexinha só para completar mais o cabelinho na parte de trás, tá? Na parte de frente ela ficou assim, ó. Eu gostei. Tá? Daí eu vou colocar um lacinho, ela vai ficar mais engraçadinha. Ok? Deixa eu achar isso aqui. Então eu vou deixar o roxinho aqui do ladinho, que agora a gente vai voltar pra caixa, tá? Deixa eu só tirar umas coisinhas aqui, que eu faço uma bagunça. E a gente vai voltar. Agora, acho que com tinta a gente não mexe. Eu vou pegar uma renda ali e eu já volto, tá bom? Antes de continuar na caixa, eu vou estar fazendo aqui um lacinho pra cabeça da minha bonequinha, tá? Eu não tenho nenhum fio de latex. Ó, peguei um outro aqui, tá? Só porque eu não achei mesmo, eu gosto de fazer com latex, tá? Então, eu coloquei o fio no meio do garfinho, tá? Essa base aqui é uma base de isopor, onde eu coloquei o garfo. Então, eu vou colocar, eu posso usar aqui a parte menor, tá? Eu vou ver mais ou menos, que eu não quero muito grande, porque é pro cabelo. Eu vou vir com um alfinete e prender essa parte aqui. Daí eu passo pra cá, pego outro alfinetinho e passo pra cá.
E eu venho aqui e vou amarrar essa parte do meio aqui, tá bom? Eu já vou pegar e vou dar três nós num só. Venho aqui, ó. Tomara que não arrebente. Dei dois, opa, dois nós, tá? Então, aqui eu vou passar um pinguinho de cola quente só para segurar esses nós que tá soltando. Tô gostando, não. Eu venho aqui, passo. Só para ele garantir ali, né? E corto aqui o excesso do fio. Vou tirar eu tiro ali as alfinetes, tiro aqui, vou ver mais ou menos aonde eu quero cortar e faço aqui o meu. Isso aí. Ó, ainda sobrou esse aqui, que eu tirei a mais, dá pra fazer mais um, viu? Que legal. O bom disso aqui é que ele rende mesmo. E você não perde muito a fita, né? Vou deixar até aqui que depois eu vou fazer mais um. Então, ó, eu achei que ele vai ficar muito compridinho ainda. Então, eu vou cortar um pouquinho mais aqui desse pedacinho aqui. Aí, assim fica melhor. Vou passar um pinguinho aqui da. Vou colar aqui bem na cabecinha dela. Por que o verde? Porque a caixa é verde, porque o vestidinho dela é verde. Ok, meninas? E meninos, vamos achar agora. Não liguem, tá? Se eu fizer algum barulho aqui, porque eu derrubei tudo. Eu vou pegar um pompom aqui, tá? Vou pegar um pompom rosa, do maiorzinho que eu gosto. Pra tá colando no lacinho. Vou pegar a pontinha aqui, passar uma colinha e vou colocar bem aqui no meio. Olha que gracinha. Tá bom? Então, aqui a gente vai reservar a cabecinha dela. Agora, fazer tudo porque eu vou precisar da agulha, eu vou vir no corpinho dela. Ó, aqui o vestidinho dela é 30 por 4, tá? 30 centímetros por 4. E eu já coloquei já costurei junto com uma rendinha aqui de 2 centímetros, tá bom? 30 por 2. E daí eu venho aqui no corpinho dela. Eu posso também tá costurando antes o vestidinho para decolar no corpinho. O que eu vou deixar? Eu vou deixar um espaçozinho pra ficar ali no corpinho, tá? Eu puxo aqui um pouco, vou colocar do outro lado. Vim aqui. Vou tá fechando meu vestidinho. Volto mais uma vez. Dou três nozinhos no mesmo. E volto, tá? Passar uma pontinha de cola aqui. Isso para não soltar o nó que a gente deu. E corto, tá? Agora eu venho aqui no vestidinho, passo uma colinha e tô colando aqui essa parte uma na outra, ok? E com a renda, a mesma coisa. A rendinha que ficou aqui em cima, eu vou tá colando uma na outra. Cuidado para na hora de colar a renda não se queimar, porque a renda passa, né? Aqui o corpinho, certo? Eu vou tá colocando aqui, onde que tá a costura, parte de trás, vamos deixar pra parte de trás. Quero deixar bem. Isso aí, ó. A colinha. Pra baixar o vestido, tá? E aqui na frente, dos lados, a mesma coisa. Acerta certinho. E vem passando aqui do ladinho. Só abaixar.
Então, aqui sempre fica um excesso de fio, a gente só vai tirando esses excessos, tá? Eu posso vir passando um pouquinho mais aqui para baixar um pouquinho mais o vestido, para ele não ficar tão alto, né? Porque como ela é uma bonequinha pequenininha, vai ficar muito exagerado daí. Aí. Que gracinha. Pode também estar fazendo uma calcinha para ela, porque eu não fiz ali, tá? Agora eu vou dar um nozinho aqui na minha, no meu fio, tá? Uns três nós já. Vou pegar aqui um pedaço de renda no rosa. E venho aqui, eu vou ver o lado certo. Venho fazendo o zigue-zague aqui, tá? O que que aconteceu? Costura essa rendinha. Aí. Agora eu vou te cortar esse fio aqui. Agora eu venho aqui. Vou arrumar isso aqui. Porque eu vou estar fechando ela aqui, ó. Tá? Ela vai ficar assim, ó. Ok? Meu dedo na frente, né? Então vamos lá. Mais uns três. Venho e corto. Aqui eu venho e colo a renda uma na outra. Tá? Eu falo isso aqui um ninhozinho. Então, vamos pegar nossa tampa e eu vou estar colando ela aqui, ó, tá? Nessa outra parte da caixa que tá sem nada ali. Agora eu me perdi aqui mesmo. Então, eu venho e passo um tantão de cola e centralizo. Tá? Agora eu vou pegar um pedaço aqui de cordão de pérola, tá? Vou tá fazendo aqui, ó. Tipo isso aqui, ó. Venho, dou um nozinho e volto. E saio aqui, deixo um lado maior que o outro. Tipo isso aqui. Passo cola aqui no centro. E só colar. Então, fiz isso. Eu vou pegar o corpinho da bonequinha e vou tá colando ele aqui na base, sentadinha, tá? Lá já meio que colou aqui. Ela vai ficar sentadinha ali no esse ninhozinho que eu fiz. Então, eu vou segurar bem firme, tá? Pra colar bem. Sei, eu não quero que vá pra frente. A gente segura um pouco. Agora eu venho aqui, vou colar a minha cabecinha, tá? Bem aqui no. Vou passar com cola quente, mas também pode ser a instantânea, ok? Passar aqui. Segura um pouquinho ela, pra ela colar, né? E só. Eu já mostro, tá? Agora eu vou colar a minha perninha. Eu vou tá passando cola a parte de baixo e aqui, tá? Pra colar na rendinha e colar no corpinho. Olha bem o lado do pezinho pra não colar errado. Colamos um, eu vou colar ela com a perninha aberta, tá? Sentadinha com a perninha aberta, que nem criancinha. E aqui a outra. Isso aí. Posso estar arrumando. Cheia de cola. Agora eu venho com os bracinhos. Acerto eles. Pra tá colando no vestido. Bem junto aqui em cima.
cima, tá? Mesma coisa aqui do outro lado. Agora eu peguei, fiz uma. Peguei uma fitinha de cetim, fiz um lacinho, tá? Eu vou estar colando no vestidinho dela aqui. Colo bem aqui na parte de cima do vestidinho. E uma de rendinha, tá? Venho colando também aqui, em cima da renda, de cetim, perdão. Pego um botãozinho, agora eu vou pegar um de coraçãozinho, pra colar bem no meio ali. Linda. Olha que fofura. Ai, meninas, eu amei, amei, amei. Então a nossa tampa fica assim, tá? Muito fofa. Mas eu ia colocar a florzinha aqui no meio, tá? Eu até esqueci. Mas eu vou ensinar vocês a fazer essa florzinha também. Deixa eu deixar ela aqui olhando. Ai, apaixonei. Então, ó, eu com o furador hélice, flor hélice, e com essa aqui, a gente vai fazer uma florzinha, uma mini florzinha, tá? Eu vou pegar esses agulhão aqui de tapeçaria, sabe? Pode ser também um palito mais, do mais fino que você tiver, tá? Eu vou estar virando assim, ó, todas as pétalas para baixo. Isso no na folha de scrap, tá? Papel. Virei. Daqui a outra também vou virar. E a menorzinha, eu vou virar ela pra cima, tá? Então, é só eu virar de lado, em vez de eu virar ela do lado certo que eu quero, eu vou virar ela no avesso, tá? Agora eu me perdi. Ficando bem cheinha aqui. Opa! Vou pegar aqui um boleador. Tenho esses dois aqui que são os menores, tá? Eu vou pegar o boleador maiorzinho aqui, que eu não sei que número que é, porque eu não sei se tem número, mas eu vou pegar e vou bolear ela assim na espuma, tá? Ó, ela vai ficar assim, tá bom? Mesma coisa a outra, ó, ficou igualzinho, tá? Eu posso, agora eu venho aqui, coloco um pinguinho de cola quente, vou colocar elas aqui, uma sobrepondo a outra, e novamente, tá? Você pode estar usando a cola branca também para essa parte. E essa daqui eu vou pegar a parte menor de um outro, tá? Ó. Fiz isso aqui. Eu queria uma meia pérola, mas eu não tô achando, tá? Então vocês colam uma meia pérola aqui no meio também, tá? Poxa, sumiu. Ele foi parar. Daí você vem aqui, passa novamente a colinha e sobrepõe ela também. Ó, ficando assim, tá? Fica muito fofa pra tá usando com as bonequinhas. Linda, linda, linda. Tá? Isso você coloca uma meia pérola no meio, tá? Porque senão não fica engraçadinho. Então é isso, meninas.
Quem gostou aí, dá um curtir no vídeo, se inscreve no nosso canal, que logo teremos mais aulinhas, tá bom? Uma beijoca no corações de vocês, fiquem com Deus, dê uma passadinha nas nossas lojas, principalmente na dos modeladores, que vocês vão amar cada vez mais, tá? Compra um modelador só para você testar e se apaixonar como eu me apaixonei. Uma beijoca.